aí, rapaz. UFC 148, Nicholas e Nathan. Começou. Bate, Nicholas. Cuidado para não machucar o olho, hein? Nem arrancar dente. Nem arrancar dente que não pode arrancar agora. Ganha dele, Nicholas. Mostra para ele que você ganhou dele 3 vezes. Na nuca não pode. Monta nele, Nicholas. Parou. Tempo. Deixa bater. Tempo. Dá tempo. Pausa. Não, deixa eu ganhar. Tá ganhando. Bate, Nicholas, também? Não, na cabeça não. Ah, deixa eu virar, Nicholas. Tá. Bim. Parou. Eu primeiro. Resultador do UFC. Cadê? Deixa eu fazer um negocinho. Mãe, verdade. Tá bom, agora o Nathan. Dá o Nathan. O Nick tá aquecendo. Start! Ah, Nick. Tá molhado. Não? Vira, Nick. Vira, Nick. Muta em cima desse cavalinho. Vira, Nick. Vira pra trás. Vira seu corpo pra trás. Aqui não se machuca ele. Segundo round. Tá bom? Chega. Bim. Segundo round. Não foi não. Eu falei, chega! Só pra lá, mãe. Para. Você é minha